pegar o Marco Velho agora. Ele vai pular a fogueira. O Marco Velho. Vai. Não, vai, pega a distância, Marco. Pega a distância. Ei, Marco Velho! Segura aí agora, segura aí, caiu. Segura aqui, ó. Segura aqui. Agora. Vai, Elias. Vai queimar a bunda, hein? Vai pular. Vai, Elias. Pula. Queima o rabo e corre. Não, cuidado, calma. Tem que pular o pelo. É perigoso, então Patrícia. vai. Cauã. Mais alto. Cauaninha. Oi. Vai queimar o forever. Vai queimar o forever. Você quase queimou meu forever. Vai, Cauã. Mas tá mais grande. Ó, você tem que chegar e fazer assim, ó. Pular correndo. Ai, meu Deus do céu. Olha, perigoso. Eu sei pular, quer ver? Vai. Cai dentro. Olha lá, minha mãe trouxe mais lenha. Põe a lenha, né? Põe a lenha. Põe a lenha. Mas eu tô chamando você pra pular. Tá alto.